Museu da Imagem e do Som de Campinas fica bem no centro da cidade e ele ocupa o Palácio dos Azulejos. O palácio é patrimônio que foi tombado nas esferas federal, estadual e municipal. É um ícone arquitetônico bem no coração da cidade. O palácio ele carrega em si um emblema do poder político e econômico local. E um espaço também com enorme capacidade de reinvenção. Atualmente, o MIS é um espaço que ocupa esse local e ele está sempre aberto às múltiplas linguagens artísticas. O Palácio dos Azulejos já foi residência do Barão de Itatiba e tem esse nome por causa dos azulejos portugueses que cobrem o pavimento superior. O casarão é mais uma expressão do período áureo do café. O Museu da Imagem e do Som ocupa o casarão desde a década de 90. O MIS é uma instituição que, desde a sua criação, vem preservando e difundindo um importante acervo de memória audiovisual da cidade de Campinas, com centenas de equipamentos de produção e reprodução de imagens de som, abrangendo as áreas de vídeo e áudio, de fotografia, música, cinema, objetos tecnológicos e educação patrimonial. O Museu da Imagem e do Som possui salas de cinema com sessões gratuitas e abertos, espaços para exposições, e também o MIS já recebeu outras manifestações artísticas como dança e teatro. E ele se interliga também facilmente à estação, praticamente uma reta só leva até a Estação Cultura.